É verdade. Francisco Paim. Francisco Paim. 73 anos. 76. 76. 76 anos. Natural de Freguesia de São Sebastião. Natural de São Sebastião. Nasci na Rua Fria. Rua Fria. E estou aqui há 52 anos. Parece que a existência destas covas neste muro aqui da Igreja de São Sebastião tem a sua razão de ser. Tem o seu significado. Exatamente. E vou dizer ao Sr. Hildeberto, quando em 1927 o Dr. Gervásio Lima quis fazer um livro sobre os primeiros cantadores que cantaram em cima do peito pela primeira vez, veio fazer uma recolha aqui a São Sebastião e uma das fontes de informação foi o meu bisavô, que conhecia bem de perto o Francisco Terra, que era conhecido pelo Terra. Exatamente. E o António Pacheco de Lima, que era conhecido por António Inácio. Oh. Esses cantadores eram de Portos de Oio, nasceram de Portos de Oio e foram, foliões na freguesia de Portos de Oio. Mais tarde, o Terra casou para o Porto Martim, para o lado que pertencia a São Sebastião, que o Porto Martim foi um croato de São Sebastião, parte do Porto Martim. Ele casou para lá, e quando casou para lá, ficou a tomar conta de uma vinha que o meu bisavô tinha lá no Porto Martim. Ele não dava a vinha, dava a vinha, e mais tarde, o meu bisavô comprou o mato ao pé e acrescentou a vinha. Quando foi fazer o arroteamento do mato que comprou, foi o António Inácio e mais o Terra que foram fazer isto. Eles, a vida deles, eles não sabiam ler nem escrever. A vida deles era, trabalhavam com ela. E foi aí que o meu bisavô deu em tomar conhecimento deles, que também ia trabalhar. Eles eram mais velhos que o meu bisavô. E então aí, quando eles se encontravam, cumprimentavam-se, eram sempre com cantigas. Que engraçado. E ali o meu avô aprendeu muitas. Trabalhou em base eles lá, e depois eles escutavam cantigas uns aos outros, e o meu avô recolheu algumas. Eu agora posso ir ali para dentro e posso ficar aqui. Posso ok, até... mas as e covas... Então, já... E então eu vou chegar aqui. E então... Acha que... Não, não. Diga, diga. É só então, para estarmos mas é aqui. Para dar exatamente. E então, mais tarde essa vinha tocou aos meus avós, dos meus avós para os meus pais. Enquanto tocou aos meus pais, eu e mais um irmão meu e um empregado que meu pai tinha, a gente ia para lá mudar no mês de janeiro e fevereiro. E quando dava em chevoeiro, a gente vinha para a nossa casa, ficava numa ponta. Encostávamos à casa do tio António Terra, que era neto do primeiro cantador, do Francisco Terra. Ah. E então ele já era um homem velho e contava histórias à gente. Do primeiro cantador que existiu aqui na nossa terra. Que foi cantar acima de um croito. Ah, que engraçado. Era o tal Francisco Terra, que era de Portos de Oio. Oh. Essa vinha, mais tarde a vinha do meu bisavô foi para os meus avós para os meus pais, quando estava na mão dos meus pais, é que eu e mais um irmão e um empregado íamos para lá a mandar. Só para não perder a ideia. A cantoria acaba por começar para os lados aqui de São Sebastião. Foi aqui, eu vou já chegar lá. E então, quando chegou, a gente, em vez de ir para a nossa casa, que era mais distante, a gente ia para a casa de António Terra. Ele era carpinteiro e tinha uma casinha velha onde fazia serviço de carpinteiro. Exatamente. Ele já não podia ir para cima das casas. Naquela altura ele havia até a idade que eu tenho hoje, era já um homem velho. Exato. Mas fazia umas rasouras, umas cadeiras, umas mesas, era o que ele fazia. E então quando a gente gostava era que o velho abrisse a porta, que a gente ia para lá e ele contava as teorias. E então começou a contar umas teorias. E ele dizia que tinha pena que o Dr. Gervásio de Lima, quando fez o primeiro livro dos cantadores, não tinha botado o avô onde é que tinha cantado pela primeira vez em cima de um croete. Oh. E o velho tinha pena, e eu perguntava lá, tio António, mas então onde foi isso? E ele disse, era na vila, porque a gente era da vila. Ah, que engraçado. A gente era de Porto Martim, mas da parte que pertencia a São Sebastião. Já entendi. E foi num domingo que tem costos, no primeiro bolo, com o meu avô, foi à vila, à missa e mais a minha avó, e à saída da missa, era o bolo, distribuía-se as raparigas novas com tabuleiros de fatias de pão doce e os rapazes com jarros de vinho distribuíam copos de vinho às pessoas que estavam ali. Exatamente. As pessoas agrupavam-se aos montes e os mais velhos sentavam-se em cima de muro como eu estou aqui. Isto fala, estamos então, a falar há quantos anos atrás? Há perto de 18 ou 18. 18 anos. E então, o António Inácio, o Terra sai da missa e encontra-se com o António Inácio. E encheram uma barrilha de pão e vinho, mas daquele lado, em frente à igreja, para o lado da praça. E as pessoas, juntou-se ali um grupo de homens e teve um homem que disse ao Terra, Terra, onde tu vais cantar, não diz para aí duas ou três cantigas para alegrar essa gente. E o Terra bota uma cantiga ao António Inácio, e o António Inácio botou uma cantiga a ele. E foram-se chegando, as pessoas foram-se chegando todas para ali. E quando chegaram para ali, o Terra, as pessoas cá atrás, não viam o Terra.
E então desenhou a terra só por cima do muro, que é para a gente ver, cara. Com a terra media 1,52 m e pesava 49 kg. E sei disso porque o meu bisavô pesava, se era na balança do meu bisavô, quando vinha cá levar uvas e fios. Que engraçado, que engraçado. E então, mas ele era pequenino, mas era uma pessoa nervosa, esperta e discreta, era muito ativo. Era um grande cantador naquele tempo, era o melhor. Exatamente. E então pôs-se em cima do muro e, como era muito esperto, e era uma pessoa nervosa, dava um passo para lá, um passo para cá, um passo para lá, outro passo para cá, e distraía-se. Os muros tinham, naquele tempo, tinham os muros, eram 2 em 2 metros, tinham uma cova como esta. Exatamente. Mas era em volta da igreja. Estas covas têm o seu significado. Uma cova era feita, tinha aqui, era, ainda tem ali no quintal da minha prima, umas flores, que é chamadas erva de senhores, flores do Senhor Espírito Santo ou confeitos. É uma monda parecida, branquinha, com branquinha, miudinha, mas tem muita resistência à seca. Aquelas mondas, era uma cova dessas, de monda, daquelas mondas não, daquelas flores. Daquelas flores. Que elas têm muita resistência à seca, começam a abrir no mês de abril e acabam em folha, estão sempre abertas. Que engraçado. Acaba uma, começa a outra. E isto aqui era uma espécie de vasos de flores que tinha aqui em volta da igreja. Era um vaso de flores, que não era vaso, era uma cova que está as flores. Exatamente. E a outra cova cheia de água benta, uma de flores, outra cheia de água benta. E a água benta era assim, as pessoas passavam aqui, metiam a mão na água, as pessoas passavam aqui, metiam a mão na cova, benziam-se, era um cumprimento a Deus. Que engraçado. Era isso que eles faziam, que naquele tempo. Naquele tempo. Naquele tempo. E então o terra foi para cima de muros e começou a cantar. E como era uma pessoa muito ativa e esperta, e começou a dar um passo para lá, um passo para cá. E o terra distraí-se, mete o pé dentro de uma cova da Uaventa, desequilibrou-se e ia cair para o caminho. Só na cair para o caminho, porque o António, ela contou-se ao pescoço do António Inácio, o António Inácio media 1,95 m e pesava 120 kg. Era uma barra. Era uma barra. Era uma barra. É verdade. O terra desequilibrou-se, agarra-se ao pescoço do António Inácio, o António Inácio bate-lhe o braço de trás, ficou sentado no braço, nem uma criança de 3 anos que vai ao colo de pai. Que engraçado, que engraçado. E então o povo disse, gritou e disse assim: vai para o Coreto, que no Coreto não tem caiobas. O António Inácio estava, como eu estou sentado aqui, com o outro ao colo, vira as pernas assim para o caminho. Exatamente. Leva o terra sentado aqui, no braço, e foi total em cima do Coreto da Praça. É engraçado. Estou em cima do Coreto da Praça, e ali disse a primeira cantiga, e eu perguntei ao tio António Terra: ó tio António, mas eu te lembro-se, ó meu, lembro-me que o meu avô contava-me isso. Ah, que engraçado. O meu avô só tinha era pena. Ele não disse que o avô tinha pena, ele é que disse: eu é que tenho pena que essa história não está no livro das cantigas do meu avô. Que engraçado. E depois, quando foi para cima de Croete, o terra, a primeira cantiga que disse foi esta: eu sou acima de Deus e acima de Deus eu sou. E o António Inácio respondeu: acima de Deus nunca cabe, porque Deus nunca pecou. Isto é cantigas, homens que não sabem nem escrever. Ele disse que seja a primeira cantoria. Que engraçado. Daí para cá houve várias cantorias. E o tio António Terra dizia cantigas como meu bisavô também já as tinha dito. A gente vai dar continuidade a isso, mas só há pouco falou ali dentro. Sim. Estes muros eram mais altos. Eram mais altos, era mais alto aí uma palma e meia. Já são para pagar isso ou já pagou? Não, não, à vontade, mas para falar. Não, vai-lhe para dentro, ok. Não, não, o senhor cozinhou essas filhotes todas? Não, isso... Estou a brincar. Eu tenho aqui um vizinho que tem tudo aqui. Ah, é disparado. Sou viúvo, vivo sozinho. É, na face comum. Eu faço comida, mas é pouca coisa. Que engraçado. Continuidade. É verdade, a gente passou, da rua agora para casa, mas sempre na continuidade da nossa conversa. A continuar a nossa conversa, o tio António Terra dizia-me cantigas do avô. E o meu bisavô dizia-me cantigas do primeiro cantador, através do conhecimento que tinha, porque ele é que lhe fazia a vinha, fazia-lhe o trabalho da vinha. Quando era de verão, vinha-lhe cá, levou os figos, então os figos e as maçãs e uvas. O meu avô, o meu bisavô, era metade para cada um. Diz: olha, tu, que o terra tinha 4 ou 5 filhos, o primeiro cantador. Ele dizia: tiras para ti metade e dás-me só metade. Era natural aqui de São Sebastião? Era o meu bisavô. O seu bisavô era daqui. E o seu António Terra? O António Terra e o António Inácio eram homens do Portos de Ouro. Eu já disse isso há bocadinho. Eram homens de Portos de Ouro. O Terra era filho de um homem de Puique. E a mãe dele chamava-se Maria Santa, de Portos de Ouro. Que engraçado. E nasceu em Portos de Ouro. E o António Inácio era António Pacheco de Lima, mas era conhecido por António Inácio, a razão de ser António Inácio, eu não sei. Sim, sim, sim. Mas também nasceu em Portos de Ouro.
E o tio António Terra de Porto Martim dizia-me que ele que morou há algum tempo, não sabia, o António Inés não sabia para onde é que tinha casado, mas sabia que ele que morou há algum tempo em São Sebastião. E foi nessa ocasião que morava aqui, é que veio ao bolo daqui, veio à igreja à missa, e é que à saída da missa fizeram-lhe o bolo. Oh. O bolo era as raparigas com tabuleiros de pão doce e os rapazes com gerros a dar vinho às pessoas. Ainda hoje na Ribeira Seca, com o croato de São Sebastião, este ano passado estive lá numa acrobação e ainda mantém quase aquilo que estava há 200 anos. Não, à saída da missa, dão pão e os mordomos com gerros. E também brindar vinho. Não, estou agora a questão, está na Ribeira Seca, aqui ainda disse não agora. Exatamente. Eles dão à saída da missa, dão um pão, não é às fatias, dão é um pão. E os mordomos distribuíam. Tinham dito, não sei quem é que me disse, que as cantorias tinham nascido aqui para os lados da Ribeira Seca. E não sei se é verdade, se é mentira. Portanto, ou só depois pedia-se, porque ele morava aqui e estava ali a pegar a Ribeira Seca. Não, estou a dizer que vai de encontrar aquilo que o senhor. Sim. Foi para estes lados. Foi para estes lados. E que o pezinho, também, não sei se é verdade, nasce para os lados da Terra Chã. Talvez. Sei se é verdade, se é mentira. Talvez. Que era tipo quadras de agradecimento do sim. Aos senhorias quando restava comida que vinham. Isso é a espécie de uma briança que se chama briança no raminho, que ainda hoje dá raminho. Os criadores, os criam bezerros. O pezinho vai por causa deles dizer cantigas de agradecimento. Exatamente. Mas a gente vamos continuar as cantigas todas. Vamos continuar. E então o tio Terra contava-me e o meu bisavô contava mais ou menos as cantigas. Numa cantoria qualquer, o Terra disse ao António Inácio: tu, se fosses uma grata que um homem tivesse sua, nunca entravas para o palheiro, ficavas sempre na rua. Porque ele era grande, mas não cabia dentro do palheiro. E o Terra, dizia ao António, e o António Inácio dizia ao Terra: e tu, a Terra, grato com grado, e o António Inácio dizia ao Terra: e tu, se fosses uma grade, só uma grade de mão, para agradar um canteiro de covinha ou uma geira de feijão. E depois o Terra dizia a ele, e somos sem saber ler nem escrever, o Terra dizia a ele ao António Inácio: eu comprei uma boca negra um peixe. Eu comprei uma boca negra ao canto de certa rua, com uma cabeça muito grande e uma boca como a tua. E então o António Inácio respondia ao Terra e dizia: e eu comprei um peixe rei na semana do intrude. Era pequeno como tu, com mil guerras e tudo. E o Terra, era homens que sabem encantar, e o Terra dizia ao António Inácio: desses peixinhos miúdos, muita vez como a ceia, mas numa boca como a tua, só se fosse uma baleia. Muito e depois o António Inácio dizia ao Terra assim: porco pequeno e grande nunca dá muita fartura, chega-se a meio do ano, acaba-se na gordura. E o Terra e o António Inácio, e o Terra dizia ao António Inácio: viva o António Inácio, homem de muita fartura, um porco desse tamanho não dava tanta gordura. E depois o António Inácio, o Terra virou-se para o António Inácio. O António Inácio era um homem muito grande, tinha uns sapatos grandes, à medida de corpo, nem mais nem menos. E agora o Terra disse, olha para os sapatos do António Inácio e disse-lhe assim: quem te fez esses sapatos, de certeza que foi dos sapateiros, um por dentro, oito por fora, como quem coce palheiros. O senhor não sabe o que é um palheiro, o senhor sabe o que é um palheiro. Quando se arremata o palheiro, mete-se duas canas em cima e depois fica um homem por dentro e oito por fora, ou por fora, mete o vinho por dentro e o dentro é que arremata. Por isso tinha dois homens. Não sabia isso, mas é assim. Se sabe que um palheiro é assim. Sim, que é um palheiro. Agora, o tipo de arremate? O de remate era com duas canas em cima para apertar a palha por dentro. E o que estava por fora metia um bocado de vinho por dentro, dos dois lados, e o que estava dentro é que descia aquilo e é que amarrava. Por isso ele fez a comparação de sapatos. Quem te fez esses sapatos, certeza que foi dois sapateiros, um por dentro e outro por fora, como quem calça palheiros. Exatamente. E António Terra contava-me também uma outra, que houve uma rapariga, uma cantadeira, que era, que um dia fez-lhe uma pergunta, e, num boal, e a cantadeira virou-se para o António, para o tio Terra, que ele era Francisco José da Terra, era conhecido, era Terra. E pergunta ao Terra: quantas penas tinha um goal? E o Terra vai e disse-lhe assim: as penas que tem um goal, já te digo, lindinha, a maior pena que o goal tem é quando lhe foge a galinha. E ele ria. Era um velho como eu, era um velho como... Ria. E depois ele dizia assim: é porque ainda a gente às vezes queria assim, é porque ele fala aí que eu vou dizer mais um. Havia uma cantadeira na freguesia da Serreta. Cantadeiras de não era de pau, que balhavam, era no Espírito Santo. Muita gente não fala nas desfolhadas, mas as desfolhadas era os leguastes se juntar muita gente. Meu pai, a gente morava fazer quadras e ia juntar muita gente. Meu pai, a gente morávamos ali na Rua Fria. Que engraçado. E meu pai
Ajuntámos a gente, ajuntava ali 30 pessoas. Eipa, 14, 15 a desfolhar a família de Timo Manuel Ângelo. Tinha 6 filhos, era as filhas do Timo Manuel Ângelo, a mulher, eram os vizinhos. Aquilo não havia muitos motivos para fazer, não havia tanta festa, qualquer motivo era motivo. Era motivo de festa. E meu pai estava para ali, eu, 9 servos de milho, num poate, que a casa do meu pai tem 15 alqueires de terra, oh, aqui na Rua Fria, a gente tinha um poate. A casa do meu pai fazia um U, por lá de dentro, tinha 3 casas. Entrava-se por dentro. A casa do meu pai estava virada para o norte, virada para o sul tinha uma casa que era de arrumar ramas e coisas, e ali para o lado oeste tinha outra casa que era uma casa de arrumar palha, uma outra que arrumava os carros de bois, que a gente tinha 2 carros de bois, e a outra era a adega que meu pai fazia 14, 15 pipas de vinho. E depois o poate era um meio alqueiro de terra, que meu pai chegava com os bois e com aquele milho, estava um monte aqui e outro ali, e aquelas mulheres, uma 7 a 8 desfilhavam aqui, as outras 7 ali, e depois botavam para o monte, e os homens atrás a amarrar, e os rapazes a cartar para o quintal para as burras. Era ali 30 pessoas, todas em movimento. Cada e ali é que se falava em mexericos, em casamentos, e ali que se estavam muitas cantigas. Rapazes que estavam, por exemplo, eu queria namorar aquela rapariga, já andava com ela debaixo do outro, estudava uma cantiga, e lá botava uma cantiga, e depois ela também. Era assim, naquele tempo. Mas então, vamos à cantadeira do. Havia uma rapariga que era da Serreta, que era cantadeira dessas cantigas, cantadeiras que cantavam nos espíritos de sono, nas desfolhadas, nas matanças, exatamente, nestas coisas assim. E ela era cantadeira e teve um irmão que casou para o Porto Martim. Essa irmã coroou, era vizinha do Terra, do primeiro cantador. Como eram vizinhos, o cantador ia lá ajudar a rezar o texto. E quando se acabava de rezar o texto, fazia-se uma roda no caminho. A roda era, toda a gente participava, era, eles faziam, era uma roda parecida com aqueles bares homens, que e se faz, homens e mulheres, era toda a gente, era parecido com aqueles bares que se fazem em São Jorge agora para o Natal, é uma roda assim, dão as mãos e 2 passos para um lado, 2 passos para o outro, 2 passos ao meio, era assim, por acaso já vi, e era ali que os rapazes estreavam a cantar e as raparigas. E agora essa cantadeira da freguesia da Serreta que estava em casa da irmã era vesga de um olho. Mas não conhecia o Toerra, não conhecia o tio Francisco Toerra. E estava na roda e de vez em quando olhava para o homem. E o homem olhava para ela e ela encheu-se de coragem e bota-lhe assim de cantiga. A mim já me tinham dito e para ver e fiz em pão. Realmente eu nunca vi um homem desse tamanho, porque ele era muito pequenininho. Que já disse o que é que ele me dizia, exatamente. E veja o senhor a resposta que ele deu. E ele disse: os que vêm a este mundo, todos têm o seu defeito. Uns são muito pequeninos, os outros não olham direito. Que era ela cada vez. Era vesga, que engraçado. Era assim. E estas quadras, portanto, o senhor foi ao longo deste tempo? Foi aprendendo, porque o senhor está a ver que isso tem 200 anos. É verdade. Onde é que havia DVDs para formar isso? O senhor hoje é que está. É que eu digo que o senhor é o rei dessas coisas. O senhor é que está a dar o desenvolvimento a essas coisas. Eu até lhe digo que tenho aprendido muita coisa com pessoas como o senhor. Uma coisa impressionante. São, e não é para estar na sua frente, são verdadeiras enciclopédias. Ah, só eu agradeço o elogio, mas também critico o exagero. Mas agora vou acabar, que é para não me perder. Acabo, porque também não quero perder nada. O Tio Terra ficou doente, era mais. Os anos passaram-se, ele ficou doente e foi ao doutor. O doutor, ele sofria da bexiga, depois tinha dores. O doutor era também conhecido que Terra. Ele teve que soprar. E o doutor disse: ó Terra, tu tens que soprar. E depois, como o senhor quiser, e lá foi o prato. Estenaram-se e foi o prato. Naquele tempo as operações já eram de cheiro, não era de injeção, o senhor sabe, de cheiro, a pessoa sentava-se aqui em cima da mesa, eles davam-lhe uma coisa para cheirar, ele caía para trás e fazia a operação. Anestesia, mas naquele tempo chamava-se era cheiro. Era cheiro. Pois claro que é anestesia, como a gente não diz. Mas a gente... Como é que eles dizem? Não era por via intravenosa? Não. Eu nunca fiz isso, mas eu ouço dizer que é assim. É capaz. Então, o Tio Terra contava-me o noite, estou a dizer coisas que o noite é que contou a. É capaz. Ele então dizia: ó bem, meu avô sentou-se em cima da mesa e o doutor disse assim: ó Terra, tu vais-me dizer uma cantiga. E agora o meu avô disse a ele: ó, senhor doutor, pois estou aqui todo nervoso que vou ser operado e o senhor ainda quer que eu diga uma cantiga. Ó, senhor doutor, não digo cantiga nenhuma, homem, não posso dizer, estou mal disposto, agora um homem vai ser operado. Não digo, senhor doutor, não digo. E ele disse: ó, Terra, tu vais dizer. A gente sempre conhecidos, tu vais dizer uma cantiga. Tu, se disseres uma cantiga, eu vou-te tirar 10% na operação, do meu trabalho. As despesas vais ter que pagá-las 100. Ora, o dinheiro, naquele tempo não havia dinheiro. Não era muito. E ele vai e, coitadinho, disse obrigado e disse assim. Pois então lá vai. Mas ia para dizer cantiga, pois para e disse assim: ó, senhor doutor, e agora se é de São Asneira, o senhor não vai gostar, vai me matar em cima da mesa, e na canto.
Seu rapaz, estás tolo? Homem, já, eu quero uma cantiga, já agora eu digo, eu quero uma cantiga, mas é que seja apimentada. É. Tu vais dizer uma cantiga apimentada, que eu gosto dessas. E então disse, ah, senhor doutor, pois então lá vai, se o senhor gostou, há. E então ele disse-lhe assim, se eu não tivesse dores e não sofresse das urinas, eu cagava para os doutores e para as suas medicinas. Pai, grande cantinho. O doutor Pierre Ria era via-se um rapaz novo. Era de Francisco Terra. De Francisco Terra, que era o top pequenininho. Ah. Ele era via-se um rapaz aqui como o olho de verde. Bom, o homem foi operado e aquilo correu tudo bem, correu tudo bem. Ao cabo de dias ele tirou os pontos e o doutor disse-lhe, pá, estás bom, estás a modos de ir para casa. Tu, terça-feira, vais para casa. Isto foi numa sexta-feira. O Tio Terra contava aqueles dias, aquelas coisas muito miudunhas. Então, aqui ia a pegar. Se eu quisesse contar, passava à frente isso, mas ele contava com esses pormenores. Ele contava com esses pormenores. Opa, e foi numa sexta-feira. E depois o doutor ia passei, e o meu avô era para sair na terça. O meu avô vai e disse: ó, senhor doutor, já agora o senhor vai-me dizer quanto é. Naquele tempo não havia ação médico-social, não havia nada disso, cada um pagava. Era por cada um, era verdade. Oh, mas há 200 anos, já. Havia cá nada disso. Não havia nada. E o que é certo, há 200 anos, mais coisa, menos coisa, mas anda por aqui, anda por aqui. E depois o doutor disse-lhe, ó Terra, custa-me a dizer, pá, mas é tarde. Só, senhor doutor, o senhor tem a brincar comigo. Só, Terra, não, é verdade. É isso, é pá, não posso fazer por menos. Vira-se o Terra, ó, senhor doutor, pois o senhor disse-me que tirava 10% e sou ainda mesmo com uma conta dessas. Vira-se o doutor, e é que eu já tirei mesmo 10%, senão ainda era mais tanto. Vira-se o doutor, ó, senhor doutor, eu vou ser franco, eu sou pobre e não posso pagar esse dinheiro de uma vez. Eu hei de dar metade e a outra metade. Eu tenho dois filhos, um vai ganhar todos os meses o dinheiro que vem ter aqui e o outro dinheirinho é para ir, já sou velho para ir comer mais os outros rapazes e a mulher. O doutor teve dó de ele, porque eu conhecia, e disse, ó Terra, eu vou dizer uma coisa. Olha, a gente somos amigos, eu vou-te fazer o trabalho de graça. Mas tu vais pagar os remédios. Oh, já assim é melhor. Coitado, não havia ficar contente. Ficou para o Terra pagar as despesas. Mas o doutor disse, mas isto não fica assim. Tu vais, não pagas dinheiro, mas vais dar mais uma cantiga parecida que aquela que disseste antes de seis operar. Para arrematar do... É, tu vais dizer agora aqui um ano fundo. E depois ele põe-se assim. Ele não levou muito tempo a pensar e vira-se para o doutor e disse assim. Eu tomei um doutor de ponta pela cura que me fez. Quando me apresentou a conta, fiquei doente outra vez. Isso está bom. É engraçado. Aqueles homens. É verdade. Eram homens que não sabiam ler nem escrever. E o Terra contava muitas, mas isso já foi. Olha, eu tinha 15 anos, tenho 76, isto já foi há 60 e tal anos. O senhor ainda hoje continua aí a ver uma cantoriazinha ou outra? Gosto, vou eu. Este ano vejo mais ou menos 20, 15, 20. Está bastante. Os cantadores são mais ou menos, ou o senhor acha que... Não, eu vou dizer uma coisa. Hoje a gente tem dois cantadores que, para mim, o que eu vou dizer, a maior parte das pessoas não vai estar de acordo comigo. Mas eu também vou dizer a minha opinião. Vou dizer a minha opinião, exatamente. Eu acho que como o António Isidro de São Jorge e o Zé Eliseu, que ainda são acima de Charrua. Acha que ainda são? Principalmente nas Sextilhas, que o Charrua nas Sextilhas era gente, fraco. Muita gente acaba o Bruno Oliveira. Bruno Oliveira é só para dizer palhaçadas. Pois. O Bruno Oliveira, para cantar. Epá, não tem nada contra o Bruno Oliveira. Sei. Até estou bem informado que ele é uma família bastante honesta e séria, e o rapazinho é muito honesto e sério. E eu também gosto das cantigas mas do Bruno Oliveira. Mas o Bruno Oliveira, na minha opinião, ele foge muito às regras. Não é por não as saber, mas ele foge às regras. Que o Bruno Oliveira sabe as regras, porque eu já ouvi o Bruno Oliveira a dizer na Viteca um rapaz que era São Miguel, que é um murro, qualquer coisa, que trabalha na Viteca, por causa das danças. Isto aí há dois ou três anos. E ele perguntou ao Bruno Oliveira qual era a mestria das danças. Se tinha regras, e o Bruno Oliveira disse-lhe que tinha regras. E eu sei que a cantoria tem regras. Que as cantorias. Eu sei alguns cantadores novos que nem sequer sabem. Eu outro dia, de propósito, nessa matança, eu perguntei a um. E perguntei então ao Gênio Zé, mas o Gênio Zé, se lá sabia. Mas eu perguntei a um, na arte de cantar, o que são glosas? E ele disse-me, opa, ainda sei. Eu perguntei ao Gênio Zé, o Gênio Zé disse-me que era glosas. Mas já. Há a cantiga popular que era as cantigas que se cantava e como essas que eu acabei de cantar aqui só rimavam em duas rimas, era na primeira e na segunda. E a cantiga popular, quem a mudou para a quadra literária foi
o bravo dos pescoutos. Já ouvi falar. Que em 1922, eu só não sabia ler nem escrever, foi para a América, teve muitos contatos com uma prima, essa prima era professora, a professora ensinou a ler e a escrever, e ele foi o maior revolucionário das cantigas ao desafio na Ilha Terceira, desde que ela foi descoberta há quase 600 anos. Quando eu andava na quarta classe, eu só tenho a quarta classe, exato, a professora dizia à gente que esta ilha foi descoberta por Vicente de Lacos, havia duas opiniões, uns diziam que tinha sido a 1 de janeiro de 1445 e outros diziam que era no dia 26 de julho de 1445. A época é a mesma, mas os dias eram diferentes. Exato. Mas eu estou mais da opinião que ter sido em julho, porque os primeiros, já estou a ver fora das cantigas, a gente depois vão. Mas depois, isso é uma história, mas é verdadeira, porque isto conta o Ferreira de Drummond. O Ferreira de Drummond, olha, morava, os pais de Ferreira de Drummond era esta casa aqui. Havia duas banquetas, isso é uma história muito grande. Eu não me vou alargar, senão a gente nunca mais sai daqui. Eu só vou dar um cheirinho. E então, eu sou da opinião que seja no dia 26 de julho, porque eles vieram de verão. Quando chegaram, eram 12 navegadores num buaque. Quando chegaram, entraram para o Pesqueiro dos Meninos. Eu ainda gostava que o senhor visse o que era o Pesqueiro dos Meninos. E porquê é que ficou o Pesqueiro dos Meninos? Eu vou dizer. Mas então, quando chegaram ao Pesqueiro dos Meninos, é aqui na minha freguesia, meu avô tinha lá terras. O Pesqueiro dos Meninos é uma ponta de mar, de terra quente por mar dente. E depois faz a ansiada. A ansiada é aquela parte que fica atrás, aquela roda que fica atrás. A gente combina de um dia mais para a frente, se eu vais. Mas tem que ser de verão. É de verão. E você dizer... faz um trabalho lá. Nossa, epá, não tem nada para dizer ao senhor. O que eu tenho para dizer? O que eu estou a dizer aqui? Mas tiveram pesqueiro dos meninos. Mas eu vou... dos meninos, meninos, e eu vou dizer porque é dos meninos. Mas está a surgir outra vez. E então, eu já estive lá só duas vezes. Porque o meu avô tinha lá terras, vendeu, hoje depois a gente não ia para lá. Venho dois montes, faz assim. Um pico dali, outro daqui, e faz assim um vale. E as terras, e a água, quando chovia naquele tempo, mesmo antes de apitar a gente, a água vinha, a água procura sempre o lugar mais baixo, mais seja baixo, lá onde for. E fez uma ribeira, e ia desalgar lá à tal enseada, tinha a ponta de terra por diante, e a enseada, que era aquela parte de trás, tinha lá umas margaças, umas ervas, quando os nossos navegadores chegaram lá. E depois vinha um padre, que era o padre Frei João. Vinha lá, e eles vinham com sede, eles já não tinham água. E disseram assim, epá, tem aqui um luar, que espécie de uma lagoa. A gente mete esse barco aqui dentro, veja ali margaças e coisas, e isso chevoio. E depois dêem reparar para cima, é um baixinho, não tem rocha e alta. Disse, epá, essa água vem foi para ali. Amarram o barco à ponta do Pesqueiro dos Meninos, que fica, a ponta é um bocado de terra, que já não tem terra, é só aqueles calhaus metidos para dentro, mas tinha um bico para cima. Eles amarraram a corda ao bico daquela pedra, saltaram para cima, a pé enxuto, que não fazia nada, para cima do Pesqueiro dos Meninos, e depois subiram uns degraus, não havia degraus, mas subiram uma pequena rampa e chegaram à terra. E foram para aquele rego acima, a água que os indicou. Foram, não tinha água, era o sinal de ter passado água. Entendo. E foi para cima, no fim de quilómetro e meio ou dois, acharem uma barreira que já está lá hoje, ainda tem lá uns chafariz. A barreira a pinguear. Mas o senhor nunca ouvi dizer que a água mole em pedra dura, tanto dá até que fura. Pois a água a pinguear fez uma cova também dessa mesa, ao menos, ao mais. E eles vinham tão cheios de sede que eles meteram, e já boi muita vez água assim, baixaram-se e boiram com a boca, não havia canecas nem nada, boiram com a boca e água límpida que caía de cima, o padre e os outros. E o padre ali ficou, naquele tempo havia um fanatismo religioso, e o padre ali disse a primeira missa, ali beberam a primeira água, e ali se disse a primeira missa. E depois foram para trás, no fim de um ano ou dois é que eles vieram povoar a nossa ilha. E quando vieram povoar, veio vários barcos. Uns barcos o vento, aquele era barcos à vela. Exatamente. Um barco levou, os barcos, alguns, da segunda vez que vieram, foram ter a Santa Beatriz ali nas Quatro Ribeiras. E outros foram ter ao Portos de Oio. E veio dois ou três sempre direitos no mesmo caminho, quando chegaram com lá. E então, quando chegaram com lá, pois encontraram-se. E o lugar que encontraram mais direito foi aqui em São Sebastião. E aqui em São Sebastião, aqui neste lugar, aqui de onde tem a minha casa. Exatamente. Aqui em volta era o lugar mais direito e aqui se fez as primeiras 25 palhotas. Não era casas. Isso era palhotas. Era palhotas porque era vou dizer, se isso tem a sua razão de ser. É porque os portugueses, quando descobriam, eles metiam os proetos de escravos. É que iam adiante, se tivesse outros proetos ou tivesse animais ferozes, eles queriam escravos, já que morriam. Isso tem a sua tática. O rei Dom João II,
que era o terceiro rei da segunda dinastia. Havia a lei de morte, e o rei Dom João II, quando os portugueses foram para o Vasco da Gama, para a Índia, o Cabral, para o Brasil, e todos os outros, eu vou falar nisso mais daqui a bocadinho, se a gente tiver tempo e se não tiver paixão. Não, mas para controlar. O que é certo é que os pretos, veio dois ou três pretos mais adiante, não encontraram nada, vocês podem ver que isto é deserto. Eles então vieram, dali um ano vieram, e os mais fortes arrancavam uma erva, que tinha um esperão muito grande, e os mais fracos não tinham força. Os mais fortes arrancavam a erva, faziam um molho como um molho de palha e diziam aos mais fracos: basta esse molho lá em cima, naquele lado mais... naquele lugar mais direito. Mais direito, mais claro. E eu depois, e ainda a buscar outro, e eles então faziam. Essa erva ficou o nome, erva arranca. Porque era arranca e vai-lhe à levoa, arranca e vai-lhe à levoa. Essa erva, não havia telha, nem havia semente, nem havia nada. Os poetas, como eram das Áfricas, fizeram as casas em redondo, como é as palhotas das Áfricas hoje. Exatamente. E aqui se fez as primeiras 25 palhotas, não era casas, aqui em São Sebastião. A primeira descobriu-se pelo pesqueiro dos meninos, veio a primeira água ali, disse a primeira água lá em Beas, e aqui foi as primeiras 25 palhotas que se fez na Ilha Terceira. Quanto ao pesqueiro dos meninos, a ponta de terra que vai para dentro, que se chama Pesqueiro dos Meninos, teve o nome de Pesqueiro dos Meninos, que depois de povoada, muitos anos depois de povoada, os pescadores iam pescar para lá. Os pescadores iam pescar mais para aquela ponta e levavam os pequenos, as crianças, que eram os meninos. E nas covas, aquilo havia covas atrás, e havia aqueles peixinhos pequeninos, os senhor já tem notado isso com certeza. E agora os rapazes pequenos, para brincar, ficavam a pescar. Não iam para o mar com o pai, não queria que eles fossem, ficavam a testar ali. Por isso que eu pesqueiro dos meninos, isso tem a sua razão. Voltando às cantigas. Exatamente. Se não, depois vou alarme aqui e perdo. Eu perdo. É assim, não temos que necessariamente hoje falar em tudo o que vier à cabeça. A gente pode seguir uma linha. Não, mas a gente pode seguir uma linha de ideias dentro da cantoria. A gente agora vamos trabalhar, eu não vou alargar mais. Eu não vou fechar. O senhor pode deixar. Mas ainda fui esmar. Vamos à cantoria. Vamos mais. Depois. Depois de terra apareceu o Francisco Gonçalves Nunes, que era conhecido por Chico da Vilha. Uhum. Morava aqui na rua de Ressui, ali é que ele morava, era vizinho já do meu avô, era o mais novo, já foi depois de Toerra. Morava ali na rua de Ressui. Foi um grande cantador, o Francisco de Chico da Vilha, era Francisco Gonçalves Nunes, e mais o António Pato da Freguesia de São Brás. Foram os melhores a seguir ao Toerra e o António Inés. Uhum. E então o Tichico, vou dizer aqui meia dúzia delas do Tichico, do Tichico Nunes. O Tichico Nunes, ou o Chico da Vira, como era conhecido, ele tinha esses dois nomes. Só esteja à vontade. Estou à vontade. Esse homem era muito amigo, pode estar à vontade. Esse homem contava ao meu avô, que estava a falar um dia com ele aqui nesta casa, ao lado que esta casa é do meu avô. Esta fiada de casa já era tudo dos meus dois avós. Metade dessas casas já era do meu avô Pinho, que tinha o apelido de Pinho do Atre. Porque o meu bisavô, o pai... E é mesmo aqui o pai da igreja? Mas é ali aquele lado, não era daquela maneira. O meu bisavô, de metade daquele lado, que ali era um quintal onde ele plantava couves e sabelinho e coisas assim. Eu agora não sei se o meu bisavô se foi obrigado a dar, se vender, se foi dar. Eu sei que o meu bisavô ficou com o apelido já para ir do lado, porque é que tinha dado, ou dado ou vendido. Mas acho que era dado. Só um bocadinho, a gente já vai dar seguimento. Eu vou virar a máquina mais para cá, e quero caçar mais a sua... está muito do lado. Exatamente. Ok. Agora, é isso mesmo. E depois corre. Não sei se eu faço lá como dizer que não percebo nada. Não. Isto é. E então o meu avô estava um dia aqui à porta da casa da Eva, passou o Chico Nunes. O tio Chico Nunes vinha daqui, desta minha casa, para lá, ali para fora. E este lado da igreja aqui, para a minha banda, é a sacristia. Ah. E a gente tinha um padre aqui na nossa freguesia que era chamado, o nome dele, ou o apelido era Faúlio, o padre Faúlio. E agora era muito amigo do Chico Nunes, mas o Chico Nunes estava a falar com o meu avô, o padre saiu e não fez caso deles, ou fez que não nos viu. Depois o Chico Nunes vira-se para o meu avô, ao freio, olha, Deus, vou-me embora, quero falar ali com o padre. Mas o padre ia quase a sair o portão da igreja, o Chico Nunes chama para ele e diz assim: ó, seu poá, olhai para mim direito, que sou pobre de dinheiro, mas sou rico de respeito. E depois o padre parou. Depois, certo dia, o Chico Nunes ia outra vez para aqui. E ali na rua da Misericórdia, é aquela rua da... ali em frente tem mesmo a igreja da Misericórdia. A igreja da Misericórdia tinha 5 mãos de terra, o que corresponde a 300 alqueires. O mão de terra é 60 alqueires, dá 300 alqueires. E a renda dessa terra, pagava-se um doutor para vir à Santa Casa da Misericórdia, ele vinha duas vezes por mês. Os que não tinham terras nem casa, esses iam de graça. Agora os outros que tinham terras e casa, pagavam conforme as suas posses.
E agora o tio Chico Nunes também era carpinteiro. E eu com o balde de carpinteiro às costas ia para a sua casa, ia para a rua da Misericórdia, atravessa ali a Travessa da Rata, e a sua casa é o Cabo Dente, que vai para a Rua de Ressul. Isto é só quem está aqui é que não sabe. Faz mal, não. E dizia ao senhor se a gente fosse a passar. Isso siga a sua resumindo ideia. E concluindo, o padre estava na banda fora da Igreja da Misericórdia e mais o padre da freguesia. E o padre da freguesia disse ao seu doutor, este homenzinho que vem com aquele balde de ferramenta às costas é um grande cantador. Ele canta já aqui e vou pedir para ele dizer uma cantiga à gente. O tio Chico Nunes vinha se aproximando do padre e do doutor. O padre disse, ó Chico, eu quero que tu me digas uma cantiga, mas já de me incluir a mim e aqui o senhor doutor. O Chico Nunes olha para ele, e diz, isto é uma cantiga, isto é uma cantiga que tem a sua lição, tem a sua mensagem. A cantiga tem a sua mensagem. E o Chico Nunes olha para o padre e para o doutor e disse assim, há duas coisas que me fazem pensar e que eu não consigo compreender. São os padres a pecar e os doutores a morrer. Isso quer dizer que os padres pregavam e que pecavam. E os doutores receitavam remédios para os outros a morrer e estás também ruim. Grandes cantadores. Homens que não sabiam. Não, Chico Nunes sabia ler e escrever, mas não tinha dizer. Grandes cantadores. E depois, a ideia. Agora vou dizer outra, que se passou aqui na Rua da Praça, na Rua Direita. Havia, a gente tinha aqui em São Sebastião naquele tempo, aí há cento e tal anos, um baile antigo que era conhecido pelo Baile dos Corvoelhos. E porquê que era conhecido pelo Baile dos Corvoelhos? Havia uma família ali na Rua Direita, onde mora ali o Manuel Teixeira, vocês não sabem, não vale a pena estar aqui a explicar as cartas. Mas o senhor pode falar? Se fosse uma pessoa... Gente, apesar de nós não conhecermos. Conhecem. Mas isso é muito para trás, as pessoas novas hoje não sabem, nem eu. Estou a contar aquilo que os meus avós e os outros me contavam. O mundo e a nossa terra não é feito só de gente nova. Vamos sim. A gente também com a sua e mais idade ainda. Já percebendo isto. Sei, mas da minha idade já tenho, porque só tem três aqui na minha freguesia. A gente era 95 e só tem três. Isso é uma história. Já estou a fugir e não quero fugir. O que é certo é que o Chico Nunes, da outra que ninguém quer dizer, havia uma família aqui que tinha 10 filhos, era conhecida por os Corvoelhos, e essa família era muito amiga com o tio Chico Nunes. E o bar ficou conhecido pelo Bar dos Corvoelhos, porque nessa família tinha três casais que faziam parte no Boar. Por isso o bar ficou a tomar nome da família. Era o pai e dois casais. Porque esse casal de família tinha 10 filhos, 6 raparigas e 4 rapazes. Portanto, tinha dois casais de filhos e era o pai e a mãe que faziam parte do Boar. Por isso ficou até o nome Bar dos Corvoelhos. Isso não é nada que aconteceu. Resumindo e concluindo. Mas era uma família muito alegre. Uma família pobre, honrada e séria, mas toda a gente tinha muita consideração, todas as pessoas gostavam dele. Na casa dela, no meio da casa, tinha um tiar que a mulher tecia todo o ano. Lá e havia linho, se semeava linho, o senhor não se lembra, mas é uma planta. Mas já vi como é que se faz, já tentaram recriar a cultura de linha, já vi. Exatamente, a gente passa adiante a isso. Okay. A mulher todo o ano batia... Trabalhava no TIA e as raparigas eram duas janelas. A casa tinha 4 janelas, mas as duas janelas tinham dois balcões. Não é balcões, a gente chama estratos. Estratos. Estas aqui faziam barretas, faziam meias para as mulheres terem nas pernas, e aquelas dali faziam camisas e calças de linho. E as raparigas estavam cantigas umas às outras, aquelas que eram do Boar, cantavam cantigas de Boar. E também cantavam cantigas populares daquela época. Era uma alegria, quem passava ali era alegria, era a família mais alegre. Não era a mais alegre, mas era uma das e famílias assim alegres. Umas e exatamente. Mas um belo dia, o pai morreu de repente. O dono. Sim. O chefe de família morre e automaticamente elas parou o Boar para elas. Uhum. A casa era uma casa antiga como esta, as bandas de pau quando estão de luto, como aí já estive, a gente fecha as bandas de pau, é sinal de luto, a gente aqui usa assim. E então o tio Chico nos passou lá, foi também num dia de bolo, e ali a cantar o bezerro, o pezinho. Sei. E quando chegou ao pé da casa do seu amigo, fez questão de lhe dizer duas ou três cantigas. Ele disse três, mas eu só sei duas. E ele então disse, eu vou dizer as que sei. E ele olhou para a casa e disse assim, as janelas estão fechadas, as flores estão escondidas, porque a morte roubou o vaso onde elas foram nascidas. Eita, que era as filhas. As filhas eram as flores que estavam escondidas. E depois disse-lhe assim, a seguir disse a outra assim, o vosso pai não morreu, erradas as vossas ideias, porque ele deixou o sangue seu a girar nas vossas veias.
Homens que não sabiam, epa, que sabiam pelo. Uma outra vez, o mesmo Chico da Vila foi cantar aqui na praça, num Caroito, já então daí para cá, depois que o António Inácio Terra cantaram em cima de Caroito, toda a gente cantou em cima de Caroitos. Nem todas as freguesias tinham Caroitos. Cantavam ali em cima de carro de bois. O carro de bois tinha um barril de areia atrás para não empenear. E adiante na chaveira tinha uma estaca amarrada. O carro nunca mais empenhava. Nunca mais. E depois passaram-se a fazer balcões. Passava-se a fazer balcões. E agora já há anos para cá que se agora faz um palco coberto e tudo. Mas eu estou a dizer como era o princípio. Antigamente. Eu lembro-me de ir ao Portos do Eu. Bem bonito. Eu lembro-me de ir ao Portos do Eu. E o Vital ia lá cantar. E o Vital, antes de cantar, uma quadrilha de rapazes de 20 anos, homens altos, fortes. Exatamente. E eu era um rapaz pequeno, mas eu estava a marcar. Não conhecia o Vital, não é? Vital. Não conhecia. Abraço São Bento. São Bento, ver que é 13 anos. É. Mas tem lá uma homenagem com a Junta de Freguesia. Tenho confiança nenhuma com o Vital. Eu vi 3 ou 4 cantorias do Vital. O que é certo é que o Vital ia cantar mais um gajo de São Miguel. E juntou-se lá um grupo de rapazes e fizeram o que mais gente temos aqui. E botaram-se de roda de coarro. Um petroás tirou o bedão de areia, chegou assim mais para trás, e os outros dois, mas que as pessoas todas assim, que era para os de fora na velha. O outro na frente arranca lá uma estaca que estava, desamarrou a corda para o carro de 5 metros. Os homens iam para saltar para o carro estava destravado, foi para aquela ladeira de Portos de que bateu ao Porto. O carro foi ter lá abaixo, uns davam em parrinho, os outros estavam em abriguia. Olha aqueles garotos, isso era agora a respeito dos poal, a respeito dos poal. E então, aqui na Vila de Chico Nunes, foi cantar a imagem o Manuel Pacheco de Sousa, que era conhecido por Sousa, das Lages. Das Lages. Era o Manuel Sousa. Foi cantar aqui, em cima do Creto da Vila. É e o Manuel Sousa das Lages era um bom cantador e quis dar uma rasteira ao Chico da Vila. A gente aqui em São Sebastião tem vários picos, mas tem dois picos que são distantes um do outro, mais ou menos um quilómetro, que tem lá terras. É o Pico das Contendas e o Pico dos Cornos. São dois nomes feios, Contendas quer dizer brilhas. Mas Contendas é que nisso, dos Cornos. E o dos Cornos é o Pico da Maria Vieira. Antes de ser da Maria Vieira, o nome dele era Pico dos Cornos. E o lugar da Maria Vieira é de meu avô Pinho. E é um quilómetro certo de um pico ao outro? Não é certo, mais ou menos. E aquele lugar da Maria Vieira era de meu avô Pinho, com o metido Luís Pinho, que é que deu ali. Oh. E a história da Maria Vieira está mal contada, que o Ivo contou aí, está aí num filme, está mal contada, e o Ivo um dia perguntou-me lá nas lajes, já me disseste que isso estava mal contado, queres saber como é? E disse, como é que tu sabes? E disse, eu sei, porque o assassino da Maria Vieira, quando veio da América, ele foi para a América quando fez esse trabalho, tinha 50 anos, já apanhou 28 anos, mas só teve lá 18, que chegou quase, tinha mais ou menos uns 70 e poucos anos. Meu pai não tinha dinheiro e havia um grupo de rapazes que andavam a estudar americano, a estudar inglês. Ele não tinha exame nenhum, mas sabia falar muito bem inglês, era um trafulho bravo. E estava a dar aulas a 4 ou 5 rapazes ali no Largo de São João. A gente morava na Rua Freire, ali perto, e meu pai um dia disse assim, Francisco, tu és mais atendente, tu havias era aprender inglês, porque a gente tem uma lavourinha de 4 ou 5 vacas, isso não dá para todos. Tu disse, se aprendesses inglês, empregavas-te ainda mais. Nossa, mas o outro se não tinha exame, não sabia nada. E então, o que é certo é que a gente um dia mudámos, isto é uma história que ele contou lá. Não, mas a gente mudámos o Jaque inteiro e depois ele contou como é que tinha morto a Maria Vieira. Eu vou contar isso, que isto tem muito que contar. Isto leva-me uma meia hora, uma hora para contar. Esta fica atrás e vamos às cantigas. Vamos às cantigas. O Manuel Sousa. Esse foi para contar histórias da manhã, para esta hora o senhor ainda está aqui. Essa da Maria Vieira vai ficar com outra. O senhor ainda... É a próxima. Eu tenho que deixar isso para trás. Senão depois eu estou-me a alargar muito. Eu digo que não me quero desviar, mas não desvio. Vamos à cantiga do Manuel Pacheco. O Francisco guarda da Maria Vieira, que a gente falta cá. Vamos falar no Manuel Pacheco Sousa. A cantar com o Francisco, com o Chico da Vila. Exatamente. E eu fui buscar os dois picos, porque ele vai buscar uma cantiga que tem os dois picos. Por isso é que eu disse, o Pico das Contendas quer dizer briga e o Pico dos Cornos quer dizer uma história. Todos têm um pico, depois temos o Pico da Mina, tem o Pico de Vale, tem o Pico das Cruzes e tem a Canada da Forca. Tudo isso tem as suas teorias. Tudo isso tem as suas teorias. Não está é contada em livros. Exatamente. As Contendas está contada em livros. Os Cornos e o Pico das Cruzes e a Canada da Forca não está em livros. Mas a gente volta aqui às vezes por Está bom, eu não me comprometo com o nada. A gente um dia que o senhor Mas eu estou a falar, mas é sem compromisso. Bom, está bom. Mas a certeza, se Deus quiser. Se Deus quiser. Mas agora vamos às cantigas. Vamos às cantigas. O Manuel Pacheco deu uma rasteira ao Chico da Vila e disse-lhe assim: vocês aqui à beira-mar têm dois picos. O das Contendas é meu. Agora quero que digas ao Chico qual é o teu. Não sobrava outro senão o Pico dos Cornos.
que era para depois ele queria que o Chico da Vila dissesse ao Pico dos Cornos, que era para depois ele dizer, pá, então vocês na Vila têm muito corno que até fazem um pui. Mas Chico da Vila foi também espé. O Chico da Vila não deu resposta. Só o que ele disse foi assim, Pico, já veio a mar, todas as freguesias estão. E foi mudando o assunto, e a coisa passou. Mas aquilo ficou a ruim na consciência ao Chico da Vila. Ao cabo de dias, o Chico da Vila arranja dois cornos de reis, mete dentro numa caixa, embrulha num papel fino, e escancha-se num cavalo, naquele tempo não havia caminhonetes, escancha-se num cavalo e foi à casa de Manuel Sousa das Lares. Quando chegou à casa de Manuel Sousa, estava-se a descer de cavalo, o outro estava a sair de casa. O outro, quando viu o Chico da Vila, disse, olha o Chico da Vila, homem, o que é que traz por aqui? E ele disse-me assim, é o homem, vem-te fazer uma foesta. Vira-se o Manuel Sousa. Isso traz ao ano buique. Só me natás, eu não te posso fazer uma... Podes fazer, então deixa vir-se para cá. O Manuel Sousa pega na caixa que tinha os cornos. O homem não sabia o que é que tinha dentro. Embrulhada num papel fino, talvez nem sequer fosse papel que me ia hoje, era um papel qualquer. E enquanto ele foi pegando no papel para destapar, o Chico da Vila disse-lhe assim, ao amigo Manuel Sousa, vê se cabes nessas caves e traga aí duas coisas de tal pique que tu sabes, que era para dar a resposta da tal cantina. É pessoas. São pessoas. Isto naquele tempo, isso é recuar cento e tal anos, ou 200, os primeiros já perto de 200, esses, talvez António seja tão.